Gara Gonzalez karşılıyor. Şimdi Abdülfettah Adam ceza alanında şut, gol. Topu alarda harika bir gol. Abdülfettah Adam müthiş bir gol attı, müthiş. Abha 1-0 öne geçiyor. Dakika 27. Denedi, denedi. Sonrasında attı Abdülfettah Adam. Müthiş bir gol. Ver-se através do lance, bola parada. O Al Nassr consegue desatar isto. Bate Ronaldo! É um grande golo! A Ronaldo, pontapé livre, camisola 7 a fazer o gol do empate, minuto 78. E veja-se bem como festeja Cristiano Ronaldo o seu nono golo. É um golo de raiva do capitão da seleção. Grande golo e está feito o empate 1-1. Grande, grande remate. Fantástico a Cristiano, como tu disseste bem. O Epassi queixa-se ali da sua barreira. Que... chamando aqui ao vídeo-árbitro. Aqui uma possível grande penalidade. Vamos ver aqui com o braço. E é mesmo, e a bola toca ali no braço do Fatah. Veja-se bem aqui. Será que temos penalti? Penalti para o Al Nassr, minuto 84. É penalti para o Al Nassr. O vídeo-árbitro aqui a descortinar um toque com o braço dentro da grande área e avança a Talisca, bate agora e a bola no fundo da baliza. 2-1 para o Al Nassr. Revira a volta no marcador, Talisca de forma competente a transformar o penalti em golo. Primeira vantagem para o Al Nassr na partida. Já está de facto um penalti, claro, deixa aqui algumas dúvidas, mas o vídeo árbitro existe também para isto. E duas bolas paradas dão para já a vitória de um Al Nassr que está longe de estar a fazer uma grande exibição, é verdade, melhor nesta segunda parte.